Pegou. Bichinha, velho. Pegou a trairinha. Ó. Teimosa. Bichinha braba. Ó. Que coisa mais bonita. Bichinha, ó. É pequenininho, mas diverte. Ó. Vamos embora. Vamos embora. A traíra. Ih, bicha louca. Bicha pula com força. Me pega mais um. Onde tá lá? Encostado no mato aqui agora. Aí, falei. Encostadinho no mato aqui, ó. Ah, bichinha aí, ó. Tamanho das trairinhas. Tamanho da bichinha. Bora. Bora ver se pega mais uma. E lá vem chuva de novo. É. Lá, pegou lá. Bichinha, velho. Escapou. Escapou não, rapaz. Tá vendo? Meio no guindaste, não. Escapou. Aham, não escapou não. Ó. Mais uma bocudinha aqui, ó. Ó. Mais uma. Coisa mais linda. Isso aqui é o terror. Ó. Cheio de capim. Agora pra soltar isso aí. Já me morde meu dedo. Ó. Vai-se embora. Sorte. Foi-se. E vamos continuar a diversão, hein. Né? Pegou. Ah, agora sim. Ah, bichinho. Veio. Veio, agora pegou a bichinha, velho, ó. Essa aqui é teimosa. Um monte de mato junto. Essa aqui é matadeira, né? Essa aqui não deixa escapar. Difícil quando escapa. Eu escapo quando só não pega, sabe? Vai quando aquele jeito lá, quando não pega, daí escapa. Nossa, engoliu um tiro, não. Aí. Nossa.
embora. Bora pegar mais. Oh, bichinho pulou bonito agora. Enroscou também, né? Pulou bonito, né? Mas eu acho que tá pega. Vamos ver como que tá ali. Enroscou no meio do mato. No chapéu de couro. Chapéu de couro. Pegou. Pegou mais uma. Trairinha. Pegou meio pro queixo. Vou tirar esses matos aqui. Ó. Olha. Ó. Coisa mais linda. Vamos soltar. Ó. Vamos embora. Não pega mais. Não pega mais. Ah lá, vamos, foi lá. Lá. Ui, tá, errei. Errou o bote. Errei o bote. A traíra. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Brigando por causa da isca. Pegou. Aí pegou a bichinha. Pegou, ó. Vai. Tamanho, né? É pequenininho, mas diverte. Diverte a diversão, ó. Vai embora.